A gente vai gravar com o inspetor Moisés, da Polícia Rodoviária Federal, aqui de Jataí. Ele vai falar um pouquinho sobre as ações da PRF nas rodovias que cortam o município e também falar de algumas dicas para quem vai pegar a estrada nesse final de semana. Olá, inspetor, é um prazer mais uma vez. A TV Jataí está falando com o senhor e a gente quer que fala, primeiramente, dos trabalhos da PRF que estão sendo realizados durante esta semana no município, nas rodovias que cortam o nosso município. O trabalho da Polícia Rodoviária, ele é diuturno, não é final de semana ou não. Então é contínuo, né? O trabalho é sempre feito, a fiscalização é diária, né? Algumas fiscalizações acabam gerando apreensões, como ocorreu recente, uma apreensão de maconha, de mais de uma tonelada de maconha, né? E os demais são comuns, a fiscalização diária, a tentativa de reduzir o número de acidentes, o atendimento de acidentes, né? Infelizmente, mesmo a PRF trabalhando e tentando conscientizar o condutor da necessidade de que ele dirija com prudência, infelizmente alguns acidentes ocorrem, como aconteceu ontem, um acidente em que veio a óbito um dos condutores que estava no veículo. Houve uma colisão traseira e um condutor veio a óbito. Infelizmente, nós tivemos também um outro acidente também que aconteceu com uma pessoa embriagada. Apesar de todas as recomendações, de todas as campanhas, a fiscalização, apesar da punição que é grande, alguns condutores ainda insistem em dirigir embriagados e são flagrados, são penalizados, mas nós ainda temos essa situação. Inspetor, outra questão, a gente estava observando hoje, durante a manhã, na última semana, mudança de clima trouxe a cerração, a neblina, muitas vezes. Qual que é as dicas da PRF para quem vai pegar a estrada no fim de semana? Dica não somente do veículo, mas da atenção mesmo, motorista, a família que está dentro do carro. As dicas da PRF para quem vai pegar a estrada? Olha, não somente no fim de semana, mais uma vez eu reforço essa questão, é diário. Quem for viajar tem que realmente se preocupar com isso, dirigir com muita prudência, com muito cuidado. Nós estamos aí atravessando um período seco ainda, nós temos muitas queimadas ao longo da rodovia, é bastante perigoso. Então aquelas pessoas que depararem com alguma queimada e se essa fumaça estiver muito densa, não adentre. Se tiver medo de adentrar a fumaça, pare longe dessa fumaça, pare fora da rodovia, nunca pare dentro da fumaça. Nós estamos também de manhã, logo pela manhã, uma cerração bastante forte em alguns pontos. É bastante perigoso, então o alerta que nós fazemos é que a pessoa dirija com uma velocidade moderada. Quando chegar na cerração, ele não pare dentro da cerração, continue até atravessar essa cerração. Se vê que é difícil, saia da rodovia, procure um local seguro, se abrigue ali até aquela cerração parar para continuar. Isso nós vemos principalmente na madrugada. É bastante perigoso e por isso nós recomendamos o cuidado redobrado de todos os condutores que trafegam pela região. Inspetor, é importante também a revisão do veículo, pneus, e principalmente nessa época de cerração e de seca e fumaça que o senhor bem disse, andar com os faróis ligados, não só durante a noite, mas também durante o dia, né? É uma questão tão simples, porque a revisão do veículo já é uma questão que já devia estar superada. Os condutores têm por obrigação manter os seus veículos em condições. E a revisão é uma dessas condições. Ele tem que dirigir com o veículo em boas condições para não ter nenhum problema. Então é condições de veículo, é a questão dos pneus, questão de freio. Então é uma revisão geral. Quem vai viajar, a primeira coisa que tem que fazer é verificar se o veículo está em condição. Isso é condição primordial para a segurança dele e de quem estiver com ele. Isso é que tem que estar na consciência das pessoas. É uma coisa que a gente já não devia estar repetindo mais, porque isso aí é uma coisa que já devia estar na consciência de cada um. E infelizmente não é o que acontece, né? Então infelizmente a gente vê pessoas que dirigem com veículos totalmente sem condição, com pneu careca, acabam causando acidentes graves, sem freio. Então isso é bastante preocupante. Infelizmente acontece, mas nós reforçamos a preocupação do condutor com todas essas condições. Não somente isso, dirigir com cinto, não ultrapassar em local proibido, não exceder velocidade. Então são coisas que o condutor já sabe de cor e salteado. Infelizmente, ele continua fazendo, ele continua se envolvendo em acidente exatamente por não cumprir essas pequenas normas de circulação, essas pequenas normas de segurança. Bom, então a gente conversou aí com o inspetor Moisés, da Polícia Rodoviária Federal, falando aí não somente do trabalho desenvolvido durante o dia, durante a noite, não somente fim de semana, como ele frisou, mas todo o trabalho da PRF desenvolvido na região e também deixando essas dicas, principalmente nesse período de seca, período que existe muitas queimadas,
na verdade, as dicas para você trafegar com segurança em todas as rodovias, levar em segurança a sua família dentro do veículo, principalmente essas dicas de revisão do carro, como ele bem disse, é uma questão que já deveria estar superada, que é uma obrigação, não só uma obrigação, muita gente interpreta o trabalho da Polícia Rodoviária Federal como punitivo, mas também ele é de conscientização, de alertar o motorista, é uma segurança para você e para a sua família. Então essas foram as dicas aí do inspetor Moisés, para você que vai pegar a estrada e sabendo um pouquinho mais do trabalho realizado pela instituição.